Olá, bom dia a todos. Vamos dar continuidade às apresentações do segundo Simpósio Brasileiro de Cálculo Fracionário. Agora quem vai apresentar o seu trabalho é a mestre, né, matemática aplicada, a Noemi Zerac Monteiro, da Universidade Federal de Juiz de Fora, né? E ela agora está pleiteando o doutorado. Ela vai fazer uma abordagem numérica, no caso, Numerical Study of the Parameter in Arbitrary Order, SIR Model Built with Mittag-Leffler Distribution. Então, vamos aqui passar a apresentação dela e no final vocês podem fazer as suas questões, as suas perguntas, né? Então, um momento. Junto ao meu orientador, professor. Universidade Federal de Juiz de Fora. Olá, pessoal. Eu sou a Noemi, junto ao meu orientador, professor Sandro Mazorque, somos da Universidade Federal de Juiz de Fora, e vamos apresentar um estudo numérico dos parâmetros de um modelo SIR de ordem arbitrária construído com distribuição de Mittag-Leffler. Bom, é um contexto, né? Nas últimas décadas, os interesses da biologia, eles têm fomentado o desenvolvimento de muitas ferramentas matemáticas, porque elas são incríveis para testar e modelar muitos fenômenos biológicos, né? O que acontece é que muitos desses modelos, foi verificado que para aproximar melhor da realidade, eles precisam de uma dependência de estágios anteriores, né? Um efeito memória. O cálculo fracionário, por sua vez, muitos operadores são não locais, ou seja, propiciam essa dependência de estágios anteriores. Então, muitos modelos originalmente criados para a ordem inteira foram generalizados para ordens arbitrárias. Acontece que o cálculo fracionário, ele também possui muitos comportamentos não intuitivos. Isso faz com que esse tipo de troca de ordens faça com que algumas propriedades não sejam mantidas. Em geral, a dificuldade é a construção significativa, né? Como fazer uma construção significativa de um modelo de ordem arbitrária. Em particular, falando do modelo SIR, nós fomos levados então a estudar um modelo proposto por pesquisadores australianos, no qual as derivadas de ordem arbitrária são obtidas por construção com a utilização de funções de Mittag-Leffler. Estendemos alguns resultados e o foco aqui são os resultados numéricos, né? Tudo visando extensões e aplicações desse tipo de modelagem. Bom, é uma linha do tempo bem rápida, né, sobre o cálculo fracionário. Há alguma divergência sobre o seu ano de nascimento. Aqui tivemos um período muito profícuo com Loviu, Riemann, Grunau, Letnikov. A função de Mittag-Leffler que vai ser utilizada aqui, ela foi introduzida em 1903. Em 1969, tivemos a introdução da derivada de Caputo, talvez a mais famosa, porém não vai ser utilizada nesse trabalho. E aqui, em 74, o primeiro livro e a primeira conferência inteiramente dedicados ao cálculo fracionário. A partir de então, né, o número de pesquisas na área tem sido muito grande, em particular no século XXI. O Brasil tem sido vanguarda na proposta de novos operadores, como Psi-Hilfer, e também tivemos a primeira tese e o primeiro livro inteiramente escritos em língua portuguesa. Bom, as principais definições que nós vamos usar nesse trabalho são a integral e a derivada de Riemann-Lovell à esquerda e as funções de Mittag-Leffler com no máximo três parâmetros, o que pode então ser escrito como essa série de potências aqui. Bom, então qual é a ideia, né? Em 1927, Kermack e McKendrick fizeram um trabalho maravilhoso com um formalismo muito bem estruturado para desenvolverem o modelo SIR, suscetíveis infectados, recuperados ou removidos, né? A ideia é pegar as funções de infectividade e remoção que eles também estudaram e inserir ali estrategicamente leis potenciais de maneira que as derivadas de ordem arbitrária surjam ao longo da construção. Isso foi proposto por Angstmann, Herring e McGahn, e eles utilizam a linguagem probabilística dos passeios aleatórios de tempo contínuo. Uma ideia
muito rápida, muito geral dessa construção. O passo inicial é pegar o fluxo de indivíduos para o compartimento I. Ele tem que iniciar no menos infinito, porque há um certo problema na resolução de PVIs de ordem arbitrária, uma vez que, teoricamente, todo o histórico deveria ser considerado, até mesmo o anterior ao ponto inicial. Isso faz uma diferença. Então, aqui começamos no menos infinito. Essa sigma, ela é a taxa de transmissão por indivíduo infectado, e aqui essa φ vai ser a probabilidade de permanência no compartimento infeccioso, ou seja, a probabilidade do indivíduo que entrou em T' ainda estar vivo infeccioso no tempo T. Bom, consideramos então uma condição inicial baseada no delta de Dirac, o que nos permite escrever o fluxo como aqui em 5. Como que são as funções sigma e φ? A função sigma, ela vai ter uma parte que é uma infectividade extrínseca ômega, que ela vai depender só do tempo presente, porque vai ser relacionada ao contexto, às medidas vigentes no momento, e uma infectividade intrínseca rho, que vai depender disso aqui, a idade da infecção. Quanto tempo o indivíduo está com aquela infecção? Isso é muito interessante, porque realmente a infectividade ela muda ao longo do período infeccioso. A função de permanência no compartimento infeccioso, ela também vai ter uma parte, a fizinha, que é dependente do tempo desde a infecção, que vai ser a probabilidade do indivíduo com essa idade de infecção não ter sido recuperado e nem falecido pela doença. E nós vamos ter aqui uma parte, que é essa teta, que vai ser a probabilidade dele estar vivo por processos naturais, né? Então, essa teta vai depender da dinâmica vital gama. Fazendo alguns cálculos, obtemos essa equação master para o modelo, e essa psi que apareceu aqui, que é a menos derivada da φ, vai ser a função densidade de probabilidade da variável aleatória, que dá o tempo de remoção do indivíduo do compartimento I. Bom, se a gente definir núcleos de infecção e remoção, conseguimos um modelo CIR muito semelhante ao modelo geral proposto em 27. E a ideia é que essas convoluções sejam escritas como derivadas de ordem arbitrária. Para isso, como disse, a gente vai pegar as duas funções que são dependentes do tempo desde a infecção, a φ e a ρ, vai colocar ali funções estratégicas baseadas na Mittag-Leffler, em particular a distribuição acumulada, né, da variável aleatória que dá o tempo de remoção do indivíduo, vai sair de uma exponencial e ser generalizada para uma distribuição de Mittag-Leffler. Bom, as escolhas da psi, consequentemente da φ e também da ρ, estão dadas aqui, e elas fazem com que aquelas convoluções sejam escritas como derivadas de Riemann-Lovell. Isso nos dá, então, um modelo construtivo com derivadas de ordem arbitrária, ele generaliza o caso inteiro, e aquela distribuição de Mittag-Leffler, se nós tivermos alfa igual a 1, esse tau ele vai ser o tempo médio de recuperação. Porém, se a gente tiver alfa menor do que 1, essa esperança ela não é finita, vamos ter um efeito de cauda pesada, vários outros detalhes mais complicados e interessantes. Com relação aos equilíbrios, se vocês repararem, aqui nos enunciados há algumas restrições, como essa beta igual a 1 localmente, né? Essas restrições elas são somente porque os teoremas são de demonstração muito difícil, mas o que os resultados numéricos mostram e que acreditamos é que, em qualquer caso de ocorrência da epidemia, se a gente tiver o ômega estrela, que é o limite do ômega, maior do que essa expressão aqui, nós vamos ter o equilíbrio endêmico globalmente assintoticamente estável. Por outro lado, no caso oposto, vamos ter o equilíbrio livre de doença. Bom, para estudar numericamente, construímos um esquema baseado em L1 e implementamos o um modelo discretizado no MATLAB. Aqui estão as matrices, né, que utilizamos. E o foco, então, é trabalhar numericamente com os efeitos epidemiológicos dos parâmetros e das ordens arbitrárias. Particularmente, quanto às ordens arbitrárias, é muito interessante porque
Naquele modelo que troca as ordens inteiras por arbitrárias, é muito difícil, como eu disse, desenvolver um significado epistemológico para essa troca, né? E mesmo nesse modelo, até onde sabemos, um estudo numérico muito assim detalhado ainda não foi realizado. Bom, então vamos estudar as ordens e os parâmetros. Quais são os efeitos nas duas funções-chave, que são a de permanência no compartimento infeccioso, sem contar processos de dinâmica vital, né? Só aquela parte do fizinho, e a infectividade intrínseca. Vamos estudar, nessas funções e também no equilíbrio, qual efeito as ordens e os parâmetros terão. Começando com a ordem alfa, né? Na função de permanência no compartimento infeccioso, nós vamos ter, se o alfa diminuir, nós vamos ter uma cauda à direita mais pesada e vamos ter um aumento também da infectividade intrínseca, conforme a alfa diminui. Lembrando que em todas as figuras, a setinha vai indicar o sentido de crescimento do parâmetro estudado. Esses efeitos fazem com que no pico de infectado, se o alfa diminuir, nós vamos ter um acréscimo do pico, porque cresceu a infectividade, e vamos ter uma assimetria, dos infectados, né? A cauda direita vai ficar cada vez mais pesada. Isso é muito interessante. Temos aqui o efeito também em SR. E aqui o plano SI vai nos dar o equilíbrio endêmico de 24, variando conforme alfa. A trajetória é muito semelhante a princípio, porém, dada essa assimetria, ela vai se tornando, cada vez mais diferente ao longo do tempo. A ordem beta, ela não tem influência na Φ, porém sua influência na infectividade intrínseca é muito interessante. Se a gente considerar o caso inteiro beta igual a 1, essa infectividade ela vai ser constante. Qualquer idade de infecção do indivíduo, ele vai ter a mesma infectividade intrínseca. Sabemos que isso não é verdade. Então, uma boa aproximação para a grande parte das doenças é considerar o beta menor do que 1, o que vai nos dar uma infectividade máxima no início, que vai decrescer ao longo do tempo. Como então, quanto maior o beta, vamos ter uma infectividade menor no começo e maior ao longo do tempo, quanto maior o beta, nós vamos ter um pico posterior, porém também maior, né? Esse efeito é um efeito semelhante que pode ser observado nos outros dois compartimentos. E aqui temos o plano SI, que mostra, né, que quanto maior o beta, maior será o I, porém o perfil das trajetórias é bem semelhante. E o equilíbrio endêmico também varia conforme beta. Já com relação ao tau, ele possui uma pequena influência na função de permanência, aumentando, né, um pouquinho a função φ e diminuindo a infectividade intrínseca ρ. Esses dois efeitos, que são bem paralelos, né, esses dois efeitos combinados, fazem com que o tau ele possua quase que um efeito de translação, né? Ele translada o pico para frente, modificando muito pouco o seu perfil. Aqui temos os compartimentos SR e, como vimos aqui, as trajetórias elas são muito semelhantes, variando o tau, porque, como eu disse, ele tem mais o efeito de uma translação no tempo, o que tem sentido, já que no caso inteiro ele é o tempo médio de remoção. Com relação à dinâmica vital, se aumentarmos a dinâmica vital, a gente vai ter uma maior quantidade de recém-nascidos suscetíveis, né? Isso vai fazer com que a doença demore mais a se extinguir, porém também mais infectados irão falecer por causa natural e isso vai diminuir o pico da infecção. Isso, em particular, vai fazer com que, se crescermos o alfa, o gama, perdão, se crescermos o gama, né, a dinâmica vital, vamos ter uma contração da trajetória. Bom, com relação à infectividade extrínseca, ela é muito interessante, porque se a gente considerar que o contexto permanece o mesmo, vamos considerar ela constante. Se a gente considerar que medidas de contenção diminuem a infectividade extrínseca, podemos considerar um decaimento exponencial, por exemplo, alternada, medida de contenção e relaxamento de medidas. Efeito oscilatório, podemos combinar esses dois efeitos e muitas outras opções, né? Se o ômega for constante, quanto maior o ômega, como era de se esperar, mais rápida e maior vai ser a epidemia, né? E aqui nós vemos que realmente a trajetória, quanto maior o ômega, a trajetória vai ser bem mais externa.
Se considerarmos um decaimento exponencial, quanto maior for o valor desse decaimento, né, quanto maior for o parâmetro A, nós vamos ter um amortecimento mais rápido da doença. E, em particular, o ômega estrela, ele vai ser zero, porque nós vamos ter, né, o limite do ômega indo a zero. Isso vai fazer com que o equilíbrio livre de doença seja globalmente assintoticamente estável. Se modificarmos agora o parâmetro B, fazendo a oscilação de ômega, vamos ter uma quantidade diferente de ondas, né, no mesmo período, e isso também vai modificar bastante a questão do equilíbrio endêmico, né, que vai deixar de existir ao que parece. Agora, o interessante é combinarmos os dois efeitos, conseguindo um decaimento oscilatório. Isso, em particular, aqui faz um gráfico muito semelhante ao que a Omicron tem mostrado, né, nos últimos tempos. Aqui temos o plano SI, com equilíbrio livre de doença novamente, e essa análise ela pode ajudar no reajuste dos parâmetros, né, se formos aplicar na COVID, em outras doenças, só que o maior foco, só para lembrar, é que isso fortalece a interpretação biológica dos parâmetros Z das ordens, né? E isso valida e facilita o uso significativo do modelo, que ainda é recente e pouco disseminado. Aqui algumas referências, né? E muito obrigada pela atenção. Olá, tá tudo certo? Certo. Bom, obrigado pela apresentação, Noemi, né? O pessoal gostaram bastante da introdução, de como você abordou, né? Ficou bem interessante. E quando fala de aplicações, né? E tem essas questões gráficas que destacam, de fato, né? A importância e o comportamento acaba sendo mais atrativo. Então, vamos ver as perguntas que foram feitas, né? Olha lá, o Rubens fez um comentário aqui. Noemi é fantástico, um desses casos raros em que o talento encontra a dedicação. Tive o privilégio, com o professor Edmundo Capello, de ser banca de seu trabalho. Vem coisa boa por aí, né? Confere. Obrigada. Né? Uma grande prazer Outra estar questão. com vocês aqui. Outra colocação do professor Rubens, né? É sobre a instituição que está pleiteando o doutorado, né? Eu sabem pelo trabalho, pela apresentação e você, o Sandro, não sei se é Sandro ou Sandro, mas não fera, Sandra. né? Obrigada, professor Rubens. Então, eu estou fazendo um curso de verão na UFSCar no momento e estou aguardando o edital da modelagem aqui na Universidade Federal de Juiz de Fora, que é mais próximo aqui da minha casa. Por enquanto, estou aí nesse pé. Vamos ver como é que as coisas vão ficar. Uma pergunta aqui, peraí. O professor Félix, ele está aqui conosco. Ele gostaria de saber sobre a estabilidade do sistema dinâmico, né? Então, com relação aos equilíbrios, seriam aqueles dois teoremas que eu mostrei, né? Eles possuem uma demonstração extremamente difícil. Então, a demonstração, por enquanto, ela é feita com beta igual a 1, ela considera só o alfa, né, como uma ordem arbitrária, e com algumas outras restrições. Porém, todas as simulações numéricas que a gente desenvolveu até hoje mostram que, na verdade, o equilíbrio endêmico ele vai ser sempre globalmente assintoticamente estável, se a gente começar com uma condição inicial positiva, né? E se o ômega estrela, que é o limite da infectividade extrínseca, satisfizer aquela relação
que eu mostrei nos dois teoremas. Agora, só contando que essa questão de sistema dinâmico, ela é muito complicada, né? Porque, em geral, um sistema dinâmico, em qualquer ponto da trajetória que você inicia, você continua na trajetória, né? Porém, com relação específica a esses modelos fracionários que são não locais, isso não acontece mais. Então, a gente perde a maior parte das ferramentas para trabalhar com sistemas dinâmicos, né? Tudo isso dificulta bastante também. Existe o teorema da unicidade, porém, considerando se colocarmos passados diferentes, a solução vai ser diferente no futuro, né? Então, se você for andando na trajetória, ela vai mudando, o que é bem complicado também. Eu não sei se eu Aquelas respondi. coisas de que no caso que você tem um retrato de fase, que tem um ciclo limite, ainda é possível discutir no quando tem o personagem envolvido, ou acaba perdendo. Não sei, eu não sei como é que você fez a demonstração, se usa aquele teorema de Grover-Hart, aquelas coisas, não, ou não tem. Não, a gente teve que, nesse caso, ir em um trabalho de F. Scott Tudor, de 70, da década de 70, na qual eles fazem uma formulação integral do modelo. Aí eles trabalham a estabilidade por meio das integrais ali de Volterra, essas coisas, porque realmente a maior parte dos teoremas é muito difícil de ser utilizado nesse modelo, né? Tem muita coisa que não vale, muita coisa. E essa justamente é a dificuldade de fazer uma demonstração completa, né, do teorema do equilíbrio, porque as integrais também são difíceis. E se você considerar o beta menor do que 1, você vai ter uma derivada de ordem arbitrária dentro da integral de Volterra, o que a gente ainda não sabe como trabalhar para ver essa habilidade. Outra questão é quando uma vez eu fiz uma disciplina de sistema dinâmico, e aí tinha uma parte que envolvia algumas aplicações, né? E tinha os parâmetros, e o professor na época ia pegar e falar assim: ó, vamos adimensionalizar, né? No caso, você faz isso também para depois fracionalizar, ou fracionaliza e tudo junto? Não sei, assim. Então, essa questão da dimensão dos parâmetros, ela costuma ter mais problema quando é aquele modelo que você tem ordens inteiras do lado direito e você pega as ordens e coloca ordens arbitrárias ali, né? Essa questão da dimensão dos parâmetros ocorre mais ali, o que inclusive também causa um certo medo, assim, pelo menos quando eu estudo, eu tenho esse medo. Que é quando você muda a dimensão, ou a dimensionaliza, aqueles parâmetros, eles deixam de ser as taxas inicialmente consideradas, então há um certo medo aí de perda de significância, né? Porém, nesse modelo, como a construção é feita daquela maneira integral, você pode considerar as unidades normais, que não vai ter problema de unidade. Os dois lados ali vão ter a unidade em tempo a menos um, não tem problema nenhum. Uma coisa ali tá balanceando a outra, não precisa se preocupar com as unidades. Tem a última questão, é o professor Adrian, ele pergunta esse gráfico de comportamento anômalo. Não sei. Qual gráfico que o senhor está falando? Ixi, não, agora é porque só fez a sua pergunta, aí eu não sei te responder. Eu não entendi muito bem qual gráfico que você está falando, professor Adrian. Mas todos os que eu mostrei foram do modelo CIR e o par. Assim, quanto a ordem ou o parâmetro tinha influência nas funções de infectividade intrínseca, que é aquela que depende do tempo desde a infecção, e no tempo de remoção do indivíduo, na probabilidade de permanência, né? Eu mostrava o efeito das ordens ou dos parâmetros nessas duas, e depois eu mostrava o efeito no compartimento S e R, e depois no plano S e I para ver o efeito no equilíbrio endêmico. Não tenho certeza qual o que você está falando.
Bom, eu acho ficou bem interessante sua apresentação, né? E trouxe aí novidades, comentários e possíveis trabalhos futuros, né? Porque tem trabalho para todo mundo, né? Por mais que alguém faça bastante coisa, sempre tem, né? Como disse, algum farelo ali naquele trabalho que a pessoa fez para que Tem você possa dar continuidade, né? muita Né, coisa, então, né? Sim. e certamente o que você apresentou, né, acabou contribuindo para esse evento, né? Muito obrigado a você, ao professor Eu que Sandro, agradeço. Parabéns pela organização. Muito obrigada, viu? e estamos à disposição para trabalhar, né? Eu, o professor Edmundo, aí, ó, aposentou, mas é um cara ponta firme, o professor Rubens, a Daniela, a Graziana, a Esther, todos do qual o cenário, né? Está disponível. Estamos disponíveis, na verdade. Então, novamente, eu te agradeço, Noemi, ao professor Sandro, por ter enviado esse trabalho e feito essa apresentação. Então, encerramos aqui e vamos para a próxima. Obrigado, hein?